Contator fazendo barulho. Se você quer saber como resolver esse tipo de problema, fica comigo nesse vídeo até o final que eu vou te mostrar. Olá pessoal, este é o canal Trabalhando com Energia, eu sou Hernande Ferreira. E se é a primeira vez que você está vendo vídeo aqui nesse canal, eu peço a você que se inscreva no canal, ative o sininho para você receber notificações sempre em primeira mão quando a gente postar vídeo novo aqui no canal. Bem, como está aí na descrição do vídeo, hoje eu vou mostrar para vocês como tirar o barulho aqui do contator. O contator é essa peça aqui, eu acho que todo mundo que está assistindo o vídeo é porque já conhece o contator, veio aqui de curioso, mas quem ainda não conhece, isso aqui é o contator e geralmente, às vezes, ele faz um barulho parecendo de uma cigarra, ele fica zoando, entendeu? Então eu vou mostrar nesse vídeo como tirar esse barulho. Vamos lá para a bancada que eu vou mostrar para vocês sem enrolação. A gente tá montando esse painel aqui, na verdade a gente tá reformando esse painel aqui, porque ele tinha muito tempo que ele estava parado, ele já foi usado umas 10 vezes, aí o cara o dono resolveu aproveitar esse painel, reaproveitar ele, então a gente tá fazendo aqui, dando um jeito de poder reaproveitar ele. Então o que aconteceu, gente? O contator, esse contator aqui, ó, que tá desmontado, ele tava fazendo barulho, tava parecendo uma cigarra, fazendo barulho desse jeito, tipo um barulho de campainha. Então o que a gente fez? Isso aqui é uma sacada rápida para você. Quando você encontrar contator fazendo esse tipo de barulho, a única coisa que você tem que fazer é isso aqui, ó. Eu tirei o núcleo dele. Eu tirei o núcleo, aqui ó, tá vendo essas partes aqui, ó, vou tentar dar um zoom aqui pra ver, aqui ó, tá vendo essas partes aqui, ó, essas partes aqui do núcleo, tá vendo que ela tá aqui com um pouquinho de ferrugem aqui, ó, tem ferrugem aqui, tá vendo, tá oxidado. Então a única coisa que você vai precisar pra resolver o problema desse contator é essa lixa aqui, ó, tá vendo? Eu já desmontei ele, no caso, né, vou mostrar pra vocês aqui montando. Esse aqui é um contator, gente, CWM25 da WEG, CWM25 da WEG. Outros contatores também você consegue abrir e fazer isso. Aqui, ó, tô lixando o núcleo do contator, tá vendo? Lixando o núcleo. Aqui, ó, esse aqui é o núcleo, a parte de núcleo móvel. Então, essa aqui é a que fica lá dentro da parte de suporte, de fixação do contator. Aqui é a bobina, né? Onde a bobina encaixa. Lembrando que isso aqui você tem que fazer com o painel desenergizado. Olha lá, ó, como é que a bobina ficou. Tá vendo? Ó, o núcleo tá lá dentro, tá vendo? Então, aqui, ó. Agora, isso aqui também é a outra parte. A parte dos contatos do núcleo. Tá vendo? Outra parte de contato. Como tá um pouquinho oxidado aqui, ó, vou lixar. Tá vendo? Lixar. Isso aqui é fácil de fazer, gente. Vocês estão vendo que eu nem tirei os cabos aqui, ó, para poder fazer. Dá para fazer com o contator, com os cabos conectados. Mas já vou reavisando. O painel tem que estar desligado. Vocês desligam a energia para poder fazer isso. Tá vendo que aqui são os cabos de alimentação do contator que eu não tirei. E aqui são os cabos de comando. Eu não precisei tirar. Aqui, isso aqui é de encaixe rápido. Quer ver? Tem a mola aqui, ó. Já estava esquecendo a mola, não pode esquecer a mola, porque se você montar o contator sem essa mola aqui, ele queima automaticamente, tá, gente? Você montar sem a mola, ele queima, olha lá, ó. Armei, já coloquei ele de volta no lugar de novo. Vou fazer um testezinho aqui com a chave de fenda aqui, ó. Só pra lá, tá vendo? A parte dos contatos dele tá macinha lá, ó. Tá vendo? Tá macio. Então, agora eu vou energizar aqui para você ver. Vou energizar. Vou ligar e vamos ver. Olha lá, liguei o disjuntor aqui, tá vendo? Liguei o disjuntor de comando, tá ok? E agora eu vou acionar a botoeira. Vou acionar a botoeira. Olha lá, vai dar para vocês verem aí o contator entrando. Opa, ainda ficou um pouquinho de barulho.
Então eu vou só dar mais uma limpezinha aqui. Tem que limpar mais um pouquinho, tá ok? Então, pessoal, como ele fez um pouquinho de barulho, eu vou desmontar ele aqui de novo. Aqui já tá desligado o disjuntor aqui, ó, tá vendo? Desliguei. Vou desmanchar, vou desmontar ele de novo aqui. Pra dar mais uma limpezinha nele aqui, ó. Agora, aqui, ó, tinha uma lã aqui, tá vendo, olha? Tinha uma lã aqui, ó. Aí o pessoal vai falar, mas uma lã... pode ser que ela tava, não tava deixando dar contato aqui, então vamos lá. Vou só colocar no lugar aqui de novo. Vamos fazer o teste. Tem que ir limpando, gente, até ficar bom. Isso aqui não é ciência exata. Ah, mas eu só lixei e ficou bom. Não, dá mais uma lixadinha lá que vai ficar bom. Aqui, ó, tô testando a mola aqui, tá certinho, tá tudo certo. Agora eu vou energizar aqui, ó, tá energizado. Agora vamos ligar lá pra ver se parou o barulho. Vou ligar aqui pra ver se parou, tá? Aí, ó, pronto. Acabou o barulho, tá vendo? Esse barulhinho que tá fazendo aí é bem normal, talvez nem esteja dando pra você ouvir. É um barulho bem normal. Isso aí é bem normal, tá ok? Olha lá, viu? Olha lá, pronto. Então, o contator tá novo de novo. Aí, ó, tá dando barulhinho, mas pouquinha coisa, isso aí não influencia em nada, tá ok? Bom, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Desde já eu peço a você que deixa o like aí. Você que ficou no vídeo até agora, deixa o like, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho aí para você estar recebendo notificações. E vamos lá, né? Sempre, sempre, sempre trabalhando com energia. Valeu!